palavras lindas, mas ainda tem uma coisa que eu não entendi. Qual é? Afinal, o peixe que tu tá bebendo. Qual é, afinal, o peixe que tu tá bebendo? Emocionado, mas ainda tem uma coisa que eu não entendi. Uma duvidazinha assim, detalhezinho aqui. Pode parecer do prazer, mas tô achando que não é. Mas tô achando que não é. Afinal, o peixe que tu tá vendendo. Qual é, afinal, o peixe que tu tá vendendo? Qual é o cheiro das tuas ideias? Qual é o gosto que tu traz no peito? Qual é o peixe que tu tá vendendo? Qual é o peixe que tu tá vendendo?